Cachoeira Santo Antônio, Morro Vermelho aqui. Galera de Minas Raidas aí, galera sangue bom. Nem precisa falar que cachoeira é bonita, né, velho? Lugar bonito pra caramba aí, chegando aqui na raça. Paredão aí, ó. Cachoeira é bonita pra caramba. Galera toda reunida aí, curtindo a cachoeira. É isso aí mesmo, velho. Foi fora chegar aí. Valeu pra caramba o visual da cachoeira aí. Bacana demais, velho.